da Silva Tavares. Uma cordolina da Silva Tavares. Para a senhora, como é receber hoje esse título? É importante hoje? Muito importante. Por quê? Porque eu fui foi comprar uma bandinha de carro. Foi, e hoje está, né, uma casa muito boa. Está sendo minha. E hoje é de você, é sua, né? É um sonho realizado? É um sonho realizado. Maravilha. Eu morava ali no Campo de Belém, era um barzinho ali, outra ali, era uma agonia. Aí eu andei para um lugar tranquilo, meu Deus, um lugar maravilhoso. Foi Deus que me botou ali. E hoje eu estou com uma casa muito maravilhosa. Ninguém diz assim, sai daí que aí é meu. Verdade. Obrigado, viu? Muito maravilha. Parabéns. Deus abençoe todos vocês por esse trabalho maravilhoso. Maravilha.